Mais uma vez aqui, mais um vídeo aqui para vocês, num dia de trabalho, feriadão aí do dia 1º de maio, né, dia do trabalhador, trabalhador sofrido aí. Hoje nós vamos ter mais um dia de trabalho aqui, hoje é para começar um trabalho de compostagem. Nós vamos usar aqui, nesse canto aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, ó. Nesse cantinho, nós vamos usar esse canteiro todo aqui para fazer um experimento aqui. Vamos usar o método de compostagem, o método Lages, desenvolvido aí na Universidade Federal de Santa Catarina aí, de Lages, né? Por isso que é chamado Lages. Esse canteiro aqui a gente plantou capim-mombaça. Como ele não vingou muito, e esse outro aqui, ó, quando eu tô perto, ele foi melhor, desenvolveu bem, e o outro não, então a gente vai usar aquele lá onde minha esposa está começando a arrancar aqueles matinhos lá, e o João também. Nós vamos usar para fazer um canteiro de hortaliça, porém nós vamos fazer uma compostagem primeiro nele, para depois plantar. Então acompanha aí, a gente vai explicar para vocês como é que funciona esse método aí, e se eu não me esquecer aí, eu vou deixar aí no link do vídeo aí para vocês verem certinho como é que funciona. Dá para fazer em casa, em horta, dá para fazer em qualquer lugar que você quiser e funciona, viu? Uma compostagem simples com restos aí de alimentos aí que você tem em casa. Dá pra plantar. Ok, então vamos começar o vídeo aí. Você que não é inscrito, se inscreve, deixa seu like já aí, e depois da vinheta a gente começa esse vídeo aí. Aqui, ó, nós já espalhamos aqui um adubo, 10 quilos de adubo orgânico. Agora o João tá colocando em cima aqui, ó, o terra mesmo. Isso aqui é terra. Por quê? Porque a nossa terra é muito vermelha lá, ó. Então aí nós vamos misturar aqui, nós vamos estar mostrando para vocês aqui. Vamos estar misturando para dar uma preparação da terra para começar a colocar, para jogar aqui os nossos restos de alimentos, tal, que onde vai ser feita a compostagem. Então essa compostagem do método Lages aí a gente faz no próprio canteiro, onde depois a gente vai plantar. Por isso a gente está enriquecendo um pouco a terra aqui, e depois nós vamos fazer a cobertura ali, ó. Ali atrás daquela caixa branca ali tem folhas e tem aquele capim que nós vamos fazer a cobertura aqui, ó. Ok, então vamos começando aí essa compostagem aí, e vamos, tudo que é para enriquecer a nossa terra nós vamos fazer. Aqui, gente, ó, agora revira isso aqui, né? A gente tá revirando aqui para enriquecer essa terra, né? Você pegar com a ponta, acho que é mais melhor. É, com a pontinha. Ah, né? A ponta da... Na verdade, tá todo mundo aprendendo aqui, ó, que o nosso voluntário aqui, ó, que é bom de enxada, ele não veio hoje. Então a gente tá, minha esposa aqui, que nunca trabalhou com enxada, tá aprendendo também. E tá ensinando o que ela tá aprendendo pro João. E o João tá nos ajudando aqui hoje, ó. Vai vendo. Não é fácil fazer, principalmente quem não tem o domínio da ferramenta. Ele mas tem braço. Mas eles estão mandando bem, ó. É misturar isso aí. Todos os cantinhos, aí vai em todos os cantinhos. E a gente vai fazendo aqui sem muita experiência, mas com muita vontade. Aí, pessoal, agora é o seguinte. Agora nós vamos colocar aqui, ó, os nossos restos de alimentos. Tudo que... Isso aqui é de casa mesmo, ó. Isso aqui é ovo, a casca de ovo. Esses guardanapinhos aí, o pessoal tem uma... Tem um mito aí que o pessoal fala... Que não pode pôr papel, outros falam que pode. O guardanapim, até onde eu vi aí de agrônomos que falam de compostagem aí, pode, desde que ele não esteja com muita gordura e tal. Isso aqui é laranja-lima, ó, também, ó. Isso aqui, vocês estão vendo, é laranja-lima. Laranja-lima também pode. Cítrico.
Até pode, você não pode exagerar, colocar muito cítrico. Muito cítrico acabar atrapalhando um pouquinho. Ó, casca de ovo. Banana. Tô cortando assim porque acelera o processo da. Você ajuda, não fica tão mais demorado, né? Ó, tô fazendo aqui ajudar, ó, a terra a fazer o trabalho dela. Aqui sem problema nenhum, ó. Coloca na mão mesmo, sem problema. Isso aqui não precisa, com a tampinha. Veio por acaso aqui. Não. Joga pra mim ali na frente, ali, por favor, ó. Joga aqui pra mim, aqui, ó. Ali, ó. Pra não ficar muito concentrado aqui. Ó. Nessa pontinha aí, ó. E no meio aqui. Só pra não ficar muito. Pra ficar uniforme. Mais pra esse canto aí, isso. Deixa eu pegar esse canto aqui. É isso aí, ó. Pouquinho. Que nós produzimos foi pouco, mas é isso aí, ó. Aí agora nós vamos jogar folha aqui em cima. E depois nós vamos cobrir. Dar uma cobertinha, jogar um pouquinho de terra. E depois cobrir com o capim. Daqui a pouco a gente mostra o resultado final. Beleza? Aí a gente vai jogar uma terrinha superficial por cima. Aí, ó. Já daí, João, desse lado. Pra que a gente terminar. E depois, pra finalizar mesmo, isso, cobre todas as folhas, gente. É aquela história, gente. Não é o pé da letra como os caras fazem, não. Mas eu vi vários vídeos lá do pessoal lá da universidade fazendo. E vários não, na verdade eu vi um vídeo só. E é mais ou menos isso, ó. Tá ok? E agora vem com capim em cima. Certo, tá bom. Agora vem com capim em cima. Agora nós vamos para finalizar, que é o Deu pra gente fazer isso aqui, ó. Nós colocamos aqui 10 quilos de adubo nesse espacinho aqui, ó. E também 2 quilos de terra mesmo. Não muito, viu, gente? Não muito. Já vi. Não, não, põe aqui que agora. Eu acho que é até muito, viu? É, até muito. Pode tirar um pouquinho. Isso. Uma camadinha bem leve para não ficar muito sobrecarregada aí, para não. E é isso aí, gente, ó. E agora a gente vai molhar e aguardar aí a fazer a natureza. Uma vez por umas duas, três vezes por semana, a gente tem que chegar aqui com qualquer um pau, um pedaço de pau, um bambu, alguma coisa, e furar aqui para entrar oxigênio lá, porque o oxigênio vai ajudar na fermentação. E a ideia aqui é ficar, controlar a temperatura para ficar algo mais em torno de 50 graus lá para ele fermentar aquilo que vai virar a tal da compostagem, né? Que vai virar um adubo orgânico aí. Aí aqui mesmo nós vamos plantar. Ok? A ideia é essa. E aqui as nossas amigas polinizadoras, ó. Vai vendo? Nossas abelhinhas aí que estão polinizando. A nossa cabotiã, né?
Aqui já temos aí cabotinhazinha, conforme eu já vou mostrar para vocês aí na foto que eu fiz aí, ó. E elas estão aqui. Ali tem bastante folha, bastante. Flor, né? Que já estão sendo polinizadas e nós vamos ter, já em breve estaremos aí desfrutando das nossas cabotiãs. Então, gente, ó, você mesmo com toda essa cobertura e tal, você não tá livre disso aqui, ó, que é essa tiririca, lá. O João tá arrancando para nós lá, ó, umas tiriricas lá, ó, com bastante raiz. Ó, nasceu um monte ali, ó. Então, aí, ó, nasceu um monte lá, o João tá mostrando para nós, ó. Então, a ideia é o quê? É tirar isso aí, bater igual ele fez ali, ó. Bate bem, tira a terra dela, ó. Depois você pode jogar em cima do canteiro que ela vai virar uma, vai virar para nós matéria orgânica e biomassa, né? Ó. Só tirar a terrinha, porque se você não tirar a terrinha, ela vai brotar de novo. Então nós estamos fazendo esse trabalho também aqui, que não é. E é fácil até porque são poucas que nascem, porém você tem que fazer, né? Senão elas vão dominar o canteiro. Aqui, gente, ó, mais uma vitória aqui que eu considero, ó. Esse suporte aqui, que é para colocar as ferramentas, ó. Onde a gente já aproveitou também e colocou. Está sendo suporte até de chapéu, ó. Aqui uma vitória também. Compramos esse suporte no Mercado Livre. Era para vir quatro parafusos, veio dois só. Mas tá aí, ó. Pra gente pendurar as nossas ferramentas aí. Já tomou E muito também cuidado aqui aqui. agora o suporte da mangueira. Olha aqui, ó, para vocês verem. Aí colocamos aqui as seis mãos. Tudo as seis mãos aqui. E o suporte da mangueira que vai facilitar aqui guardá-la, que até tá colocando no chão e tal. Agora tá É chapéu. mais do que perfeito. Ok? Pois é, gente. Mais uma vez aí, a gente está encerrando os trabalhos aqui hoje. E muito contente pelo serviço. Nós conseguimos colocar aí, ó. Não sei se vai dar para vocês verem aí o suporte para nossa mangueira, para nossa nova mangueira aí. E nós também colocamos o suporte para as ferramentas. E agora. E também começamos aí a compostagem cedo aí. Começamos aí a nossa método Lages aí. Vamos ver que se dá certo. E vai dar certo, porque na verdade é comprovado cientificamente e empiricamente também, né? Então nós vamos fazer a nossa própria compostagem aí. Ok? Eu vou agradecendo vocês aí que vieram até aqui, que ajudaram aí na audiência aí. E se inscreve, dá aquele like aí. Se quiser, comenta, compartilha, fica à vontade aí, ok? E Deus abençoe a todos vocês.